Venga, papi. É o vento, né, papi? É a bichinha do teu aniversário, Bob. Vitor. Foi onde? Oh, doido. Pois enquanto ele não pegar, ele não sossega. Dia e noite, até pegar essa bexiga. Pegado, teu aniversário. Olha, mas eu vou. Ei, bom, vê se você pegar, se joga pra cima. Solta mais ela. Não, solta não. Solta a cordinha.